Olá, gurias e piás! Bem-vindos ao Leiloando Ideias. Tava aqui segunda-feira, sem fazer nada em casa, pensei, por que que a gente não vai causar uma polêmica na internet hoje, né? Então estamos aqui para causar uma básica polêmica na internet. Talvez nem seja tanto assim. É polêmica aqui, toda vez que eu abro a boca, todo mundo tem alguma coisa para dizer. Ai, mas tu não entendeu. Mas pode ser que vocês aí no Brasil vão compartilhar do mesmo sentimento que eu estou compartilhando nesse momento com vocês. Muito, muito compartilhamento aqui. Então, para quem não me conhece, eu sou a Leila, muito prazer. Vamos falar um pouco sobre a minha pessoa. Eu sou formada em jornalismo pela PUC Paraná. Eu tenho uma pós-graduação em comunicação, cultura e arte também pela PUC Paraná. E eu me mudei para Los Angeles para fazer cinema na New York Film Academy em 2013. Eu me formei em 2015. Ultimamente, eu tenho trabalhado em um estúdio de animação aqui em Los Angeles. Então, se vocês têm um tempinho livre, vamos para Netflix assistir She-Ra. Ótimo, ótima animação. Eu vim aqui hoje para falar sobre o novo filme do Tarantino chamado Era Uma Vez em Hollywood. Apesar dessa toda introdução assim sobre a minha formação acadêmica, eu não vim aqui num status de jornalista, de crítica, de nada. Eu vim aqui dar minha opinião de espectadora, a minha opinião de povão. Porque eu sou do povo e eu quero dar a minha opinião aqui e deixar registrado na internet o que eu pensei sobre esse filme. Então vamos aos dados, vamos às informações, vamos aos fatos, tudo que vem antes de eu soltar os cachorros nesse filme. Era Uma Vez em Hollywood é o filme número bolinha do Tarantino. Não sou fã, não é uma questão de, ah, eu não gosto do Tarantino, é só que realmente eu não acompanho a carreira dele do tipo, assisti todos os filmes, sou super fã, meu Deus, Tarantino é Deus, ah! Não. Eu sei que ele tá lá quase no 10, já passou do 10, é o 10, coisa assim, que ele tá para se aposentar, mas fica naquela, vai, será que vai, será que não vai, enfim. Ele estreia no Brasil dia 15 de agosto, então tá chegando aí pra vocês logo logo. E o filme conta a história do ator Rick Dalton, que é um ator de faroeste, e ele tá em decadência, digamos assim. E ele é sempre acompanhado pelo dublê dele, o Cliff Booth, que é interpretado pelo Brad Pitt. O Rick Dalton é a personificação do ator. Morando aqui em Los Angeles, eu posso dizer, ator é igualzinho tá sendo interpretado pelo Leonardo DiCaprio naquele filme. É uma pessoa insegura, é uma pessoa que não é que a todo momento tá assim se descabelando por qualquer coisa, que acha que não tem talento e no próximo momento, eu sou foda, eu sou demais, eu sou a última bolacha do pacote, a última coca do deserto. São os atores. O filme se passa em meados de 1960, que é quando o Charles Manson tá aí com o seu culto, entendeu? Primeiramente, se você não sabe quem é Charles Manson, eu acho que é melhor você se informar antes de ver esse filme. Se você não sabe quem é Roman Polanski e Sharon Tate, eu acho bom você se informar antes de ver esse filme. Por quê? Apesar dos dois personagens principais serem baseados em, não serem baseados em ninguém, serem personagens fictícios, o pano de fundo é a história real da vida da Sharon Tate. E se você, eu não vou aqui dizer o que aconteceu, porque se você, a opção é sua de assistir sem saber quem é a Sharon Tate. Mas assim, se você vai assistir esse filme sem saber, não vai ter o mesmo impacto se você souber a história. E talvez assim, esperar para saber quem é depois do filme, talvez corte um pouco barato e você vai ficar só boiando ali na hora no cinema. Então o filme tem 2 horas e 40 e tantos minutos. É um filme tarantinesco. Todo mundo fica dizendo, ah, se não tiver 3 horas, não é filme do Tarantino. Tem quase 3 horas. E é basicamente a vida de um ator em decadência e o seu fiel companheiro morando no Hollywood Hills,
sendo vizinho de um proeminente diretor de cinema, tentando com todas as suas forças ainda ser relevante nessa cidade que é a cidade destruidora de todos os sonhos. Vamos lá, então. O filme é uma carta de amor a Hollywood de Quentin Tarantino. Se passa em 1960. Muita gente está aclamando esse filme por mostrar a Hollywood, mostrar as coisas como são. E aquela época que muita gente lembra como se fosse uma época gloriosa da cidade, quando as coisas estavam se transformando. Mas olha, gente, Hollywood não é essa gramura aqui não, tá? Vocês vão lá, assistem o filme, acham o que vocês quiserem, mas olha, eu já tô cansada desses filmes que é assim, tipo, ai, uma carta de amor pra Hollywood. Gente, eu não sei nem por que que escrevem carta de amor. Acho que esse povo é tudo meio, eu não sei. Ai, sabe assim, é relacionamento abusivo, porque Hollywood não é grandes coisas não, gente. E também assim, pra você ser alguém nessa indústria, é difícil. Principalmente se você não é uma pessoa branca que vem de uma família rica, sei lá, sabe? É muito difícil. Falando assim, como brasileira que veio pra Los Angeles tentar a vida. Eu levei sorte que eu tô trabalhando dentro de um estúdio, beleza, mas assim, trabalho no setor de dublagem, que não é uma coisa glamurosa nem nada. Moro em Hollywood, mas glamour aqui, minha filha? Pff, pelo amor de Deus. Não dá pra abrir a janela do quarto porque tem gente fumando maconha o tempo inteiro, senão a casa fica uma marofa. 3 da manhã, o pessoal sai pra chorar na sacada, aí 10h30 da noite, 11 horas, alguém abre a janela, resolve cantar karaokê, o outro ali toca uma música que parece que tá hipnotizando uma cobra do outro lado da rua. Não é legal, não é. Mas o povo adora. Ai, uma carta de amor pra Hollywood. Ok, fine. Enfim, o que eu achei do filme? Vocês estão preparados? Polêmica número 1. Eu não gosto do Leonardo DiCaprio. Acho que assim, ele não é um ator que é, nossa, extraordinário. Vocês ficaram aí tudo, ai, ele é injustiçado, precisa de um Oscar, ganhou o Oscar, beleza, bom pra ele. Não vai fazer nada na minha vida. Nesse filme, a atuação dele está sensacional. Leonardo DiCaprio conseguiu me convencer que ele é um bom ator. E olha, demorou muito para conseguir isso. A atuação do Brad Pitt também parece é tão orgânico aquele personagem pro Brad Pitt que até parece que aquilo é ele no dia a dia. Sinceramente, é as duas atuações fenomenais do Brad Pitt e do Leonardo DiCaprio. Se você quer assistir só pelas atuações, vale muito a pena, realmente. O que eu achei é que, por ser um filme tarantinesco, ele é longo pra cacete. Gente, são quase 3 horas de filme que não acontece nada. Vamos ser realistas, ok? Não acontece muita coisa. Eu entendo que tem algumas coisas que precisam estar no filme pra desenvolver e que no final vão ter aquele payoff. Vão, no final é uma coisa que vai valer a pena, que é uma coisa que precisou ser apresentada pra vocês. Mas elas estão apresentadas ali no meio de muita coisa que é muito devagar. Leva 3 horas para chegar num ponto que é, caralho, que massa, velho! O massa velho, o momento massa velho vem lá nos 45 do segundo tempo, quase na hora da prorrogação. O final do filme é muito bom. Sensacional. Eu, particularmente, adorei o final do filme. Eu acho que vale a pena assistir se você tem paciência, se você é muito fã de carteirinha do Quentin Tarantino, que tem muita gente aí que é, mas vai preparado porque não é assim uma coisa que tem um desenvolvimento, desenrolar, que é mais acelerado ou coisas que fazem muito sentido e tudo mais. Eu acho que é um filme que enrola muito só para ser essa linda carta de amor para Hollywood,
Mas também porque, né? Ai, ele é um diretor autoral. Você tem que entender que o Quentin Tarantino, todos os filmes do Tarantino vão ser desse jeito. Então tá, né? Então tá, vamos lá, dá o seu dinheirinho pra ele, então, pra ele continuar fazendo os filmes que você quer ver. Eu não acho que é uma fórmula que. Porque quando ele começou era uma fórmula que realmente funcionava. Eu não acho, pessoalmente, eu não acho que é uma fórmula mais que funciona. Tanto que os últimos filmes do Tarantino tem muita crítica que o povo não gostou. Esse filme tem 85% de aprovação dos críticos no Rotten Tomatoes. Eu acho que a opinião dos fãs também tá num patamar alto no site. Mas, assim, gente, eu assisti no cinema por causa de todo o hype, também porque eu odeio spoiler e eu queria ir no cinema assistir isso antes que eu chegasse para trabalhar. Alguém, ai, aconteceu isso no filme. Então eu fui assistir na semana de estreia aqui em Los Angeles. Mas eu acho assim, não é um filme que eu iria assistir uma segunda, terceira, quarta vez. Assistir uma vez, tá ótimo. Se tiver passando na TV, quem sabe um dia assistir o final, porque o final é sensacional. Minha gente, o final é sensacional. Mas mais uma vez, se vocês não sabem da história da Sharon Tate, eu aconselho a dar uma pesquisadinha, sério. Ou, ó. Sério, fica a dica de amiga, tá? O filme é para ser uma comédia. É isso que tá sendo vendido por aí. Se eu dei risada umas 3 vezes, foi muito. E eu sou uma pessoa idiota, eu rio por qualquer coisa. Não foi assim do tipo, oh my God, meu Deus, nossa, que filme hilário. Não, não. Quando chega no final, você fica, oxê! E daí é aquela coisa, né? Meu, o que tá acontecendo? Sério, final bom. Como eu já falei, as atuações são sensacionais. Eu acho que a direção de arte é muito bonita, e realmente mostra aquela época de 1960, era hippie, o cinema no auge, o cinema americano no seu auge e tudo mais. E faz. É aquela coisa, né? Tá tipo puxando a sardinha aqui pra Hollywood, como se só Hollywood fosse ótimo. Então, assim. Se você, assim como eu, é um pouco assim mais ácido, talvez você não vá gostar assim, sabe? Chegar lá e dizer, ai, só Hollywood que vale a pena, blá blá blá. Mas enfim, opinião pessoal, né? Eu já tô meio de saco cheio desses filmes. Sério, eu acho que eu já falei isso, gente. Eu tô de saco cheio de filme que quer fazer carta de amor pra Hollywood. Mas tudo bem. Pelo menos é um roteiro original, não é baseado em livro. É uma coisa da cabeça do Tarantino que funciona. É o Tarantino, né, gente? Mas se você tá esperando alguma coisa revolucionária, tipo Pulp Fiction, é uma decepção. De um modo geral, eu acho que vale a pena assistir ao filme pelo final. Não sei se vale mesmo a pena, assim, nossa, precisa ir no cinema assistir. Talvez espera, assim, um cinema com um desconto, talvez. Não precisa ir na sexta-feira de estreia, que nem eu costumava assistir quando ia no Brasil. Mas essa é a minha opinião pessoal. Eu não tô aqui querendo criticar, assim, ah, eu vou fazer uma crítica, nossa, assim, super profunda da técnica utilizada. Não. É assim, gostei, não gostei. E ficou ali no meio, entendeu? Ficou assim, saindo do cinema, fiquei naquela. Pô, legal. Massa. Como meus amigos no Brasil dizem, massa, velho. Aí eu parei, assim, pra pensar por 1 hora, discutir um pouco com o meu marido. Porque o meu marido, não, é falou, nossa, foda. E eu falei assim, vamos segurar. Vamos dar uma pensadinha. Passou umas horas e eu falei assim: é, realmente, agora que eu tô pensando melhor, acho que não foi tudo aquilo, né? Daí eu falei assim: é, eu também não acho, não, que foi tudo aquilo. Aí, conversando com meus amigos, nossa, que filme maravilhoso, que filme fada. E eu do tipo: ai, gente, sério, acho que não. Mas enfim, se você vai assistir. Tá super animado para assistir esse filme. Deixe seu comentário. Se quiser me xingar também, não tem problema. A gente aqui aceita qualquer coisa. O importante é a participação do público, né?
Como eu disse, eu vim aqui fazer polêmica hoje. Se você está assistindo esse vídeo depois da estreia no Brasil, já assistiu, gostou, me convença que esse filme é bom. Se você não gostou, por favor, venha cá dar um abraço na amiga. Se inscreva no canal, porque vez e outra vou aparecer aqui falando sobre filmes. Eu resolvi que tá na hora. Tava na hora de voltar a falar de filmes, séries e coisas que eu gosto, porque ultimamente só tenho falado de maquiagem e viagens aqui, mas a minha vida sempre foi Hollywood. E depois ele vem aqui e não gosta do filme do Tarantino, né? Mas estamos aí. Então, se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha, se inscreva no canal e até a próxima, meu povo!